Central Rodoviário informa as próximas partidas. Da aviação Eucatur, com destino a Boa Vista, Roraima, saída às 9 horas, plataforma 3. Dirijam-se ao embarque e tenham todos uma boa viagem. Olá pessoal, Wagner Flashes, obrigado por acessar o canal. Hoje nós vamos mais uma viagem aqui de modo bus no Euro Truck Simulator 2. Hoje nós vamos aqui, deixa eu ver se eu consigo pegar aqui, de Manaus, Amazonas para Boa Vista, Roraima, pela aviação Eucatur, com o Modbus Marco Polo Paradiso G7800 da Poldec, e da aviação Eucatur. Saída às 9 horas da manhã. Moto barulhenta pra caraca. São mais ou menos 12, mas eu calculo umas 14 horas de viagem aí. Mais ou menos isso aí, umas 14 horas de viagem. Bora lá? Simbora lá então. Aguardar aqui o término do embarque dos passageiros e autorização para a nossa partida. São 8 horas e 55 minutos, domingão. Aguardar o término dos passageiros, do embarque dos passageiros aqui. Meu copiloto já está aqui posicionado. O copiloto feio pra caraca. Cara feio da pipoca. Só aguardar o horário aqui. 8 horas e 56 minutos. Um dia bonito e ensolarado aqui em Manaus. Eu espero que não chova. Aqui no Amazonas chove pra caramba, né? Costuma chover pra caraca aqui no Amazonas. 8h57, quase na hora da nossa partida. Dia tranquilo aqui, bonitão. Nosso Modbus Marco Polo G7800TD. Esse mod não abre portas, não tem aquela simulação de abertura de portas igual o New G7. É mais simprão. Simprão de tudo. 8h58. Passageiro já terminando de embarcar aqui. Horas. Partiu. Partiu Boa Vista. Simbora nós lá então. Partida autorizada. Esqueci, isso aqui tem que pôr o GPS porque não tem. Tem que colocar o virtual aqui, senão eu me perco na viagem. Eu não sei dirigir sem GPS. Estou tão viciado em GPS, cara. Não só aqui no jogo, como vire à direita. No carro real também eu não sei dirigir sem GPS. Coloco o GPS, fico olhando pro GPS o tempo todo. Não consigo dirigir sem o GPS. Na rotatória, pegue a segunda saída.
Saia agora. Bora lá! Ontem eu fui fazer uma viagem aqui, calculei que ia dar umas 14 horas de duração. Essa viagem deu 20 horas. Mas a estrada ruim, estradinha ruim, peguei a estrada de terra, uma estrada apertadinha, assim, estreita pra caramba. Quase não cabia o ônibus na estrada lá. Eu acredito, logicamente, que na vida real, pá, os ônibus não passem por esse caminho que eu fiz aqui, ó. Logicamente, isso é alguma coisa é feita aqui pelo pessoal da IAA aqui pro jogo, né? Deve ser para dificultar o jogo, tá? Para criar um desafio no jogo. Acredito que foi uma linha real. Saindo de Juazeiro do Norte para Parnaíba. Juazeiro do Norte, Parnaíba. Uma linha real, existe o roteiro mesmo da linha real. Mas eu acredito que o caminho que o outro siga não foi o mesmo que eu fiz, não existe isso, nunca fiz, porque, olha só. O roteiro que eu fiz aqui, estrada de terra, uma estrada estreita, apertadinha pra caramba, tá? Acredito que não seja esse, acredito que isso seja apenas do jogo. Eu calculei que ia dar umas 14 horas de viagem, deu 20 horas. Hoje eu tô calculando aqui umas 14, mais ou menos, também de viagem. Mas é a primeira vez que eu faço também aqui esse trecho aqui de estrada aqui no jogo, nunca passei, nunca fui pra lá, não sei como é que é o caminho, a estrada, se é tranquilo. Se vai dar as 14 horas que eu calculei mesmo, ou se vai dar mais. Não tô muita coisa não. Devagar, por quê, filho? O que acontece na frente? O que passa? O que acontece? Tá tão pesado assim?
Presidente Figueiredo. Presidente Figueiredo. Presidente Figueiredo. Grande presidente Figueiredo. Pior de tudo que é pelo que eu dei uma olhada no mapa, né, para seguir o roteiro aqui antes de começar. E pelo jeito, nesse trecho aqui não tem parada de ônibus, não tem nenhuma parada de ônibus, nenhuma parada para o restaurante, não tem nada para simular. Nenhum lugar para simular uma paradinha de ônibus aqui. Fazer uma simulaçãozinha legal. Achar um posto de gasolina. Uma lanchonete meia boca para o pessoal fazer um lanche, porque acho que não tem restaurante no meio do caminho aqui não. É só mato mesmo. Louco, filho. É uma árvore no meio do caminho.
deserto o lugar aqui. Engraçado. E meio que uma boa simulação do game mesmo, né? Porque são 12 horas. Se estivesse passando por uma rodovia do estado de São Paulo, Rio de Janeiro, Minas, alguma coisa assim, estava aquele movimento lascado de veículos. Nós estamos no Amazonas, então não deve ter muito movimento de veículos aqui no Amazonas, eu acredito. Nunca fui para cá, nunca vi para o Amazonas. Não sei nem que rodovia é essa que eu estou aqui. Se é a Transamazônica, não sei. Mas não deve ter lá grandes movimentos de veículo mesmo não, né? Boa simulação de trânsito. Tem um posto de combustível aqui na frente, vamos ver se dá para fazer uma. Simular uma parada aqui. Essa bichoba aqui. É, faz de conta que tem um restaurante aqui. Porque não tem onde simular, não tem onde parar. Faz de conta que tem restaurante aqui. Vamos fazer uma simulação de paradinha aqui. Que não tem. Não tem restaurante nenhum no mapa mesmo. Mas faz de conta que aqui tem um restaurante. Ah, vamos parar aqui e fazer uma. Aquela paradinha para os passageiros tomarem um lanche, o motorista tomou um lanchinho. Fazer de conta. São 12 horas e 30 minutos, 38 minutos. 13 horas nós saímos, nós voltamos. Já deu, né? Voltamos já já, com a verdade. Simbora, né? Então, continuar com a nossa viagem. Os passageiros já estão retornando, hein? São 12 horas e 57 minutos. Nossa paradinha aqui no grande restaurante. Agora onde não? Não tem onde parar, não tem onde simular mesmo. Próxima parada vai ser em Caracaraí. Que é longe pra Caracaraí. É longe pra Caracaraí da onde nós estamos aqui, mas é que não tem. Não tem parada de ônibus, não tem posto de combustível, não tem esses lugares para simular uma parada. Aqui então, vamos direto embora, direto para Caracaraí, que é longe pra Caracaraí daqui. Vai, bora pra lá. Vamos lá pra lá. Tem jeito. Simbora lá então. Simbora nós. Próxima parada então, Caracaraí. Não tem. Os passageiros vão ter que se contentar com o que tem no frigobar aí mesmo, entendeu? Tem frigobar aqui no busão, se contente com o que tem no frigobar. Que não tem parada de busão aqui no trecho aqui no Amazonas, aqui na Amazônia. Não tem parada de busão. Pelo menos não que eu tenha visto no mapa, né? Se eu achar alguma aqui perdida no meio do caminho, a gente para, quer ver? Ministério de Transporte, Minas, Estados, Roraima, Amazonas. Entramos então em Roraima.
Olha a chuva aí! Caraca, mano! Eu só consegui fazer uma viagem aqui, um vídeo de mod bus com mod bus sem chuva. Todas as outras choveram, incrível! Só uma foi sem chuva. Olha a chuva! E não é mentira, hein? Tá chovendo. Não é chuva de quadrilha, daquela quadrilha, não. Olha a chuva, é mentira. Tá chovendo mesmo. Caraca, puta. Podia seguir sem chuva? Reserva indígena. Tem que pagar pedágio lá por cima. Temos uma reserva indígena aqui. Vai passar não, motoqueiro? Budão, tontão. Ah, que legal. Vai passar mesmo? Vai, tontão. Reserva indígena. Legal.
Parou a chuva? Parou! Ei! Postinho de combustível. Mas não tem restaurante, não tem nada. Só um postinho, não tem? Não tem, não tem parada. Thank you.
17 horas já. Não sei quanto tempo falta para Caracaraí. Aí já são 17 horas. Tem nada no meio do caminho, né? Nada, né? Só mata pra todo lado, né? Tem uma cidadezinha, uma casinha, tem nada aqui. Floresta amazônica mesmo o bagulho, né? Tem nada, nada, nada. Também não sei se é desse jeito, na real mesmo, nunca vim pra cá, nunca estive por aqui. E aqui é só mata pra todo lado, cara. Onde é que estamos? Rio Branco. Estamos chegando em Caracaraí. Aí sim. Fazer uma paradinha aqui. Paradinha de meia hora aqui para embarque e desembarque de passageiros, um lanchinho, coisa e tal. Caracaraí. Deixa eu ver onde é a rodoviária aqui. Por aqui. Aqui mesmo. Rodoviária de Caracaraí. É aqui mesmo.
Bom, vamos encontrar uma nova rota. Aí. A paradinha são 6 horas e 35 minutos até 18 horas e 35. 19 horas nós continuamos com essa viagem, então, aqui. Fazemos uma simulação, apesar de não ter nada aqui, vamos simular aquela paradinha tradicional aqui. 19 horas e 35 minutos nós voltamos com nossa viagemzinha aqui. Simbora então dar continuidade aqui à nossa viagem até Boa Vista. São 18 horas e 56 minutos. Próxima parada direta agora até Boa Vista. Mais umas 2 horas e meia até Boa Vista. Partiu! Partiu Boa Vista! Cinquentinha? Por
Que cinquentinha, já saímos da zona urbana, já da área urbana, pô. Hotel. Esse é aquele mod que um dos mods que tem um farol ruim pra caramba também. É, então, farol baixo aqui é muito ruim. Ah, farol alto, ó, farol baixo parece lanterna. Farol alto é que parece farol baixo. Então, nós vamos com o farol alto aqui porque fica com cara de farol baixo. O farol baixo no modo não clareia nada, não dá pra. Ah, dá pra ir desse jeito não. Olha. Breu total. Você não enxerga a pista. E com essa iluminação da gravação aqui da minha cara aqui ainda fica pior ainda. Aí que não enxerga nada. Parece que tá cheio de veículo com farol alto na minha cara aqui na contramão. Não dá pra ver. Na hora de assistir o vídeo pode até dar pra ver, mas aqui na gravando aqui com essa iluminação aqui direto na minha cara aqui não dá. Tem que fazer assim. Tem que fazer tampar aqui a iluminação aqui pra poder enxergar a pista. Ah, o farol alto é baixo, tá vendo? O farol alto é o farol baixo de um veículo. O farol baixo é uma lanterna. Ah, é um defeito do mod aqui, ruim de farol. O mod do New G7 tem um farol bom. O New G7 tem um farol legal. O farol baixo é legalzinho, o farol alto é bom, mas esse aqui não. Eu tenho dois Comil Campione também Invictus. Dois mods diferentes de Comil Campione Invictus, com dois modelos diferentes também da Campione. O farol é pior que esse aqui. O farol baixo é. Não parece nada, e o farol alto parece o farol baixo. O farol alto parece baixo. O farol alto parece lanterna, não clareia o lufas, o farol alto. E o outro é bom, o outro farol do outro é bom também, é mais ou menos igual ao do New G7. Dá pra ir legal à noite também. A mod é complicado, né? O pessoal faz mais ou menos, não capricha algumas coisas, não acerta outras, não tem. É mod, né? Não é original do jogo. Uma adaptação.
Essas 2 horas que eu calculei que não vai dar não. Já vai dar bem mais com isso. Nessa velocidade aqui. Já deu 2 horas, né? Já deu 9 horas já. Nessa velocidade. Se bem que se o caminhão não estivesse na minha frente aqui também fosse tentar puxar, não ia dar, que não dá para enxergar a pista, também não adianta, não dá para correr muito também não, tem jeito. É mais ou menos nessa velocidade mesmo. Dá para enxergar nada? Estamos chegando, né? Isso aqui, essa cidade na frente já? É, a Boa Vista, chegamos já. É, deu mais ou menos, 2 horas. 2 horas e meia, deu um pouquinho mais por causa da velocidade lenta aqui, mas estamos dentro. Boa Vista descoberta. Agora vamos descobrir aonde é a rodoviária, que é para a esquerda aqui. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Barbeiro, botando que eu tô parado aqui, o cara paga. Ô meu, bote. Vai falar que eu que tenho que pagar a multa ainda também. Ô meu. Olha a rodoviária ali. Ó, o cara batendo na minha traseira aqui, mano. Ó. Sacanagem, mano. É um paradão aqui, vai. Tem freio essa pichuca, ó, mano. Aí, obrigado. Parou? Vai parar onde, filho? Aí eu não passo, né, ô caraca. Cadê a rua? Que? E chegamos. Chegou ao seu destino. Vocês podem entrar aqui, mas eu vou entrar aqui mesmo. Aê, rodoviária de Boa Vista. Chegamos aqui. Senhores passageiros, a aviação Eucatur agradece a preferência. Espero que todos tenham tido uma boa viagem. A vocês que nos acompanharam até aqui, obrigado. Obrigado por terem acompanhado até aqui. Vamos desembarcar os passageiros aqui. Não se esqueça de deixar aquele like pra gente, aquele joinha, aquele gostei aí. Compartilhar o vídeo. Se ainda não se inscreveram no canal, por favor, inscrevam-se, que ajuda bastante a gente para poder continuar com esse trabalho aqui, mostrar os vídeos para vocês. Obrigado por terem acompanhado até aqui. Foi nossa viagem aqui de Manaus até Boa Vista, aqui em Roraima, pela aviação Eucatur. É, tá escuro, não vai dar nada, tá vendo? Obrigado a todos, um abraço e até a próxima. E por hoje é só, pessoal. Obrigado por acessarem o canal. Não se esqueça de deixar o seu like, inscreva-se no canal e ative o sininho para receber as novidades. Um abraço e até a próxima.